Somos todos parte de uma mesma origem, de uma mesma fonte, de uma mesma realidade primordial que antecede qualquer forma, qualquer pensamento, qualquer separação. Podemos imaginar essa origem como uma nascente, metaforicamente falando, claro. Uma água pura que brota do ponto mais profundo do ser, intocada, sem contaminação, sem fragmentação, apenas essência. E dessa nascente tudo começa a fluir. A água desce, percorre caminhos, atravessa terrenos, molda-se ao relevo da existência. E nesse movimento ela expande-se, torna-se experiência, torna-se forma, torna-se a vida vivida. E ao longo desse percurso, essa água vai também acumulando o mundo, vai recebendo aquilo que encontra: memórias, escolhas, feridas, afetos, ilusões. Consciência e inconsciência vai se tornando mais densa, mais complexa, menos transparente. Não porque tenha deixado de ser a fonte, mas porque passou a expressar a fonte através da multiplicidade, da diversidade, através da presença de múltiplos elementos, formas e aspectos que o percurso vai apresentando. A nossa capacidade de trilhar, de escolher como trilhar esse percurso, de criar desvios, de experimentar outras direções para percorrer esse mesmo caminho, é o nosso livre-arbítrio. E em cada escolha acrescentamos uma camada à experiência. Cada decisão contribui para a forma como a água se manifesta, como se contamina no seu percurso. E assim, aquilo que um dia era pura transparência vai ganhando tonalidades, vai ganhando ruído, vai ganhando história. Mas há algo fundamental que não se perde em nenhum momento. A origem nunca deixa de existir dentro do que foi criado. A água continua a ser a água da fonte, mesmo quando se torna turva, mesmo quando se distancia simbolicamente da sua nascente. E é aqui que nasce a ideia de retorno. O retorno não é um regresso físico ao início, não é voltar atrás no tempo. É um movimento de consciência, é a capacidade de reconhecer dentro de tudo o que foi vivido que aquilo que nunca deixou de estar presente foi e será sempre a origem. Por isso, quando falamos de ascensão, talvez não estejamos a falar de subir para um lugar distante, mas de reencontrar uma clareza interior, uma transparência que não depende da ausência de experiência, mas sim da integração plena de tudo o que foi vivido. A purificação, então, não é apagar o caminho, é viver o caminho sem distorção, sem contaminação. É reconhecer que até a densidade faz parte da mesma água pura. E nesse reconhecimento, algo se reorganiza. A água não deixa de ter percorrido o caminho, mas deixa de estar separada da fonte. Porque, na verdade, nunca esteve, nunca deixou de ser o que sempre foi na sua essência, água pura da fonte criadora. Até porque, se existir uma separação real desta fonte, o que é que acontece, o que vai acontecer? Essa água não tem alimento. Essa água vai secar. Vai estar dependente se chove ou se faz sol, dependente do exterior, de uma força que não comanda, porque se separou da fonte. E talvez a ascensão não aconteça apenas em momentos grandiosos de iluminação,
mas nas pequenas escolhas invisíveis do dia a dia, na forma como respondemos quando alguém nos fere, na capacidade de não devolver violência a quem vive perdido nela, na coragem de olhar para as próprias sombras sem fugir delas, na humildade de reconhecer quando erramos, na escolha consciente de não alimentar o ego, mesmo quando ele grita por validação. Porque a água também se purifica assim, cada vez que escolhemos a verdade em vez da aparência, cada vez que escolhemos consciência em vez de reação automática, cada vez que conseguimos permanecer humanos num mundo que constantemente nos empurra para a desconexão. Ascender talvez não seja fugir da Terra, talvez seja finalmente conseguir habitar a Terra sem perder a alma. E talvez seja isso o grande desafio da existência humana. Continuar no meio do ruído sem esquecer a música original da fonte, porque no final todo o caminho espiritual talvez seja apenas isto: voltar a reconhecer dentro de nós aquilo que nunca deixou de ser, a verdade, o caminho e a vida, voltar à pureza que nunca deixamos de ser e que para todo sempre seremos.